Eu fiz o curso com o Remo, né, da Criptonita Máquinas, entendeu? Pra falar que o curso do cara é excelente, entendeu? Funciona mesmo. E tem mais ou menos aí que eu comecei a fazer foi em abril. Hoje é 17 de outubro, né, de 2023. Eu vim com os resultados excelentes. Eu aprendi pelo curso Minhas Dicas do Remo. Então, ele é excelente, eu faço a galvanização no arame, né? Um jeito manual, curso de qualidade, o cara explica direitinho, funciona. Ele tá vendo o quanto das peças. Ficou muito próximo, muito mesmo. Cara de resposta e confiança.